Em noite de rodada do Brasileirão, e daí para uma galera que não troca futsal por nada. E olha que tem gente do meio. Douglas e família, Marcelo Morcego e uma moçada bonita. Aliás, público feminino manda no Girassol. Que paixão é essa? Repetindo, que paixões são essas? Não gosto muito de futebol não, mas futsal, a gente fica aqui vendo, né? Muito legal. Você já ganhou um golzinho de presente ali hoje? Já. Meu namorado fez um golzinho pra mim. Nós perdemos nenhum jogo, nós adoramos esse campeonato, é o melhor da cidade. Futsal dá essa emoção mesmo? Dá, nossa, a adrenalina vai a mil. Na galera também tem quem ainda vai jogar na rodada. Tequinha, Parruda, Tiazinha, Genário. Opa, Genário? É ele, Genário Benício. Cearense de Fortaleza fez o nome nos times do Sul e Sudeste. O último foi a potência do Holândia no ano passado. Depois foi para o futsal da Espanha, onde foi terceiro na Liga Espanhola e vice no Mundial de Clubes pelo Interview. E cortando o assunto, que paixão é essa que trouxe o craque para o futsal do Girassol, jogando pelo Arcal? Recentemente eu rescindi meu contrato com a equipe da Espanha, o Interview. E aí, como minha namorada joga vôlei aqui no Praia, eu vim passar esse resto de ano com ela. E aí, quando eu estava aqui, eu pedi autorização do clube para treinar com a equipe sub-20, com o Morcego, até agradeço a ele, o Morcego Del. E nesse desenrolar aí de treino e tudo, eles acabaram me dizendo que tinha um campeonato aqui, que era o campeonato de Girassol, que era muito importante na cidade. E aí surgiu o convite da Arcal, e eu aceitei. Acho que é importante para também sentir a adrenalina de jogo aí, estar em competição, para não ficar parado para o ano que vem. Aos 27 anos, bem cotado, qual é do cenário para o restante da temporada? Cara, estou meio dividido aí. Recebi alguns convites de equipes daqui e de equipes de lá. Vou conversar com minha família, com a Deise, com meus pais. E decidi o que é melhor para mim, né? Eu acho que a gente tem que fazer alguns sacrifícios para no futuro colher coisas boas. Então pode ser que seja bom ir, também como pode ser bom ficar. E o que o pivô Genário vai fazer para o time que busca o bicampeonato na Copa Girassol? Isso é o que vamos ver ainda no Vitorioso Esporte de hoje.